Quando ela tá de férias, então ela foi lá pra casa dela, né? Sim, ela foi embora pra casa dela. Hoje eu que tô fazendo um vídeo. É, comigo e com meu pai. E olha que bonitinho esse todinho, né, Pedro? Que todinho lindo, depois eu quero um pouquinho. Pedro, você vai se chutar aqui. Mas depois nós tomamos banho. Já tomei um banho. Que delícia. Hoje vai ser a hora do lanche, nosso vídeo, né, Juninha? É, esse é o lanche, né? É, o que, que tem pra nós lanchar hoje? Tem. Todinho. Balafim. O que, que é aquilo? Balafim. Balafim? É, balafim. Tem minhoca fina. Parece uma minhoca. Olha uma minhoca. É aqui. Vou pegar um. Que é isso? Minhoca. Minhoca fina? Ui, eu tenho medo de minhoca. Não, é de balafine. É minhoca de balafine? É, ó. Pode. Que gostoso. Morde um pouquinho. Dá um pedacinho pra mim. Morde. Ai, que duro. Que duro. Ai, nem comi um pedacinho dessa minhoca. Você não pode, ó. Come você, deixa eu ver se eu comi na minhoca. Aqui, ó. Que minhoca dura essa, né, gente? Que tem... Aí, que cara feia é essa, Juninha? É azeda a minhoca? Você tá comendo tudo a minhoca fina? Que delícia, né? Cadê a Peppa? Tá aqui do meu lado. Arruma a Peppa no sofá dela. É a Peppa a fada? É a Peppa a fada, ó. Ela vem com uma coroa, com essa lá, hein? Tá aqui, ó. Vem aqui embaixo. Que assim, bonito, gente! A Peppa sem fada aqui, ó. Ela é aqui embaixo. Que linda Peppa! Ela tá com tarde dela, ó. Que bonita Peppa! Olha, olha, gente. Hoje a gente vai tomar um sorvete. Ó, tem batata frites. Tem também biscoitinho. Tem a Ladybug Cat Noir de refrigerante, muita minhoca fine, tem também o todinho. Que delícia o todinho, né, Júnia? Ai, que skinny. Esse aí é qual que é o sabor desse aí? De laranja. Né, nem sabe, né, gente? Esse é de presunto. Não, não, é churrasco. Não é churrasco. É sabor churrasco, sim. Eu gosto de churrasco. Você gosta de... Eu também gosto de churrasco. Também. Vamos comer, então, o nosso lanche? Vamos. Vai lá pegar o sorvete. Não, primeiro a gente vai comer um skinny muito gostoso, né? Vamos lá comer? Vamos. Que gostoso. Agora a minhoca fina. Dá uma minhoca fina. Me dá uma minhoca fina, Júnia. Que minhoca fina e gostosa. Eu vou pro pai. Eu vou pra a parte de morango. Gosto de morango. Vou pro pai. Que minhoca fina e gostosa, Júnia. Pode comer essa, eu já comi uma. Come sua minhoca fina. Quer mais? Vamos comer depois. Agora eu quero... Eu quero uma batata. Que batata gostosa. Tem batata. Eu quero também batata. Essa batata é de salsinha com cebola. Que delícia, né, Júnior? Nosso lanchinho da tarde, né? Você gosta de sorvete? Vamos falar assim, mamãe, tira o lanche e traz o sorvete pra gente. Mãe, tira o lanche, traz o sorvete pra gente. Esqueceu do suco. O suquinho da Ladybug. A mamãe já vai tirar aqui, tá?
tirar o lanchinho da tarde. Mas você vai comer tudo, Júnior, depois? Sim, depois. Que delícia! Então, dá um pouquinho do seu chuco. Que delícia, Júnior! Agora senta também, pra não tomar de pé, né? Ela vai acabar caindo. Galerinha, se você tá gostando do nosso vídeo, se inscreve no canal, deixa o seu like e compartilha nosso vídeo do canal Duda TV. Hoje é Duda e eu, o Puguinho, tomando um sorvetinho da tarde, né? Lanchinho da tarde! Hoje a Clementina não veio, que ela tá muito doente. Ela vai vir só depois. Ela vai voando pro médico. Né? Ela foi pro médico, né, Júnior? Ela foi de avião. Coloca o copo em cima da mesa, Júnior, de suco pra nós tomar com sorvete. Leva aqui, tá? É o refrigerante da Miraculous. É do Miraculous. Essa é do Cat Noir? É o Cat Noir. E quem quer? Eu sou o Cat Noir, você é a Ladybug? Que delícia! Que é isso? É a rosa. É um sorvete? É rosa. Sorvete rosa deve ser uma delícia, né, Júnior? É. De qual que você gosta? De morango ou de banana? Os dois? De frocos. Eu gosto de frocos, Júnior. Quer um pouquinho? Quer provar? Que delícia. Não coloca a mão aí, a mamãe vai ver. Eu quero cobertura de leite condensado, por favor. Calma aí. Que é isso aí? Não é cobertura, gente. Cobertura. Eu quero uma de morango. Eu também quero uma de frocos. E eu quero de só de bolão. Que delícia, né, Júnior? Essa é pra você, tá? Leite condensado, que gostoso. Que é isso? É leite condensado de sorvete, né? Eu gosto. Gosta muito? Obrigado, mãe. Me dá um beijo aqui, manda um beijinho. Coisa linda. Chama ela de Bocó. Não pode chamar a mamãe de Bocó. Tem que respeitar os mais velhos, né, Júnior? Sua coisa linda. Chama ela de linda. Sua linda. Chama ela de a Peppa linda. Sua Peppa linda. E o meu pai e seu pai lindo. De morango, Júnior. Essa é pra mim. Cadê sua colherzinha? E a minha colher? Mamãe, pega a colher. Que é desse, igual o meu. Pega a colher. Papai, essa é qual? Esse é morango. Gente, se vocês gostam de morango, comenta aqui embaixo no vídeo, eu gosto de morango. E se você gosta de leite condensado, também comente que sim, leite condensado é uma delícia, né? Que delícia esse sorvete, né, Júnior? É, que delícia, vou comer? Toma o seu sorvete, eu quero ver você tomando o seu sorvete. Você gosta de morango? Gente, se vocês gostam de sorvete, deixa o seu like e se inscreve no canal, né? Gosto do bolão que está gostando do bolo. Eu gosto de leite condensado, é uma delícia. Eu gosto de bolão. Que gostoso, Júnior. Quer um pouquinho do meu? Não, toma o seu depois. Não, eu não gosto de morango, não. Então, um pouquinho do meu. Delícia. Que gostoso. Um pouquinho. Vamos. Vamos dar tchau pra galerinha, Júnior. Depois nós volta com outro vídeo pra eles. Tchau, galerinha do YouTube. Tchau, galerinha. Você gostou do vídeo? Não esqueça de se inscrever aqui embaixo e fazer mais o que, Júnior? Ganhar um vídeo de outro vídeo de sorvetinho. Ela gosta de sorvete, né, amiguinhos? Agora vamos dar tchau. Se você gostou, se inscreve no canal, deixa o seu like e até a próxima. Tchau, tchau.